Senhores, ó, eu vou tirar essa dúvida agora. Se esse jogo é ou não brasileiro, tá ligado? Tá? Eu vou tirar essa dúvida agora. Right now. Vamos lá? A gente vai pesquisar rapidão. Tá aqui, né? Área 51, né? Porque, tipo assim, eu li algum comentário de alguém no YouTube falando que o bagulho é brasileiro. Então eu fiquei curioso, né? Porque, meu irmão, se for BR, tá ligado? Se esse jogo for realmente BR, tá de parabéns, hein, mano? Tá? O jogo ele é um absurdo, entende? O jogo, ó, ele tem dois fatores, senhores, ó. Esse jogo aí, tá ligado? Tá aí, né? Esquadrão 51, né? Uma, o jogo é simples e o jogo é preto e branco. Entende? O jogo é simplesinho, básico. Tem ali a navinha, né? É um jogo aí meio até que parecido com algum outro jogo, entende? Quando você jogar ele, você vai ter uma sensação de tipo assim, caralho, eu já joguei um jogo parecido com esse em algum lugar, entendeu? Você vai ter essa leve sensação, tá ligado? Então, entende? Pera aí, senhores, que eu tô fazendo o upload aqui de um vídeo. Pera aí que eu já volto aí, tá? Pera aí, ó. Então, mano, aí eu descobri esse jogo, mano, através do Diego Ramírez, não tem? O colecionador, não tem? Então, eu vi lá, né, ele fazendo uma gameplay lá no canal dele. Aí me chamou a atenção, entende? Caralho, jogo preto e branco, mano, bonito pra caramba. Entende, mano? O jogo é muito bonito, entendeu? Esse jogo, brother, ele é bonito demais, entende? E ele é preto e branco, né? Eu vou fazer o seguinte, já de imediato, senhores, vamos lá pro Wikipedia. Ó, aqui tá game brasileiro, tá vendo? Entendeu? Né? Mas vamos lá pro Wikipedia pra gente, de fato, né, mano, ler alguma coisa. E se tiver, né, mano, é capaz, mano, de no Wikipedia não ter nada falando sobre ele. Entendeu? Aí a gente vai pra Steam, tá bom? Que eu já tô vendo ali, né? O Steam tem o jogo, tá ligado, né? Ó. Os maiores sites brasileiros falando do jogo, ó. Steam, né? Canaltech, PlayStation, Adrenaline. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Entendeu? Aqui, ó. Adrenaline, né? Meu PlayStation, Arcade, entendeu? No YouTube tem uma galera, ó. Nintendo, entendeu? Porque o Diego Ramírez, ele jogou na versão do Nintendo Switch, tá ligado? Ó, IGN, entende, mano? Game brasileiro, né? Contra os discos voadores, né? Deixa eu ver aqui alguma coisa que tem que... Não, eu só quero só dar uma lida bem rápida, entendeu? Sem... Eu não quero coisa que enrole demais, entende, né? Vamos no Adrenaline, né, mano? É, né? Tá bom? E parece que o jogo é meio recente, hein, senhores, né? Olha lá, ó. Tá vendo aí, né? Ó, Adrenaline, né? Esquadrão 51 contra os discos voadores. Chega ao PlayStation 4, né? Jogo brasileiro já está disponível para PC, né? E também para Nintendo Switch. Tá aí, ó. Entendeu? Ó. É isso que eu quero, mano. É coisa mínima ali pra gente ler, ó. A Lome Arts, Estúdio Brasileiro de Games, né? Tá aí, né? Porra, tá alto, né, mano, aqui, né? E dentro do OBS, eu acho que tá alto, né? Bom, né? Porque é foda, porque eu tenho que deixar aqui no máximo. Aqui, ó, né? Aí. Ó, tipo assim, ó. Eu tenho que deixar o som alto, no máximo, aqui dentro do meu estúdio, pra eu ter uma noção, tá ligado, entendeu? Que é pra eu ter uma noção. Agora eu tô com uma noção melhor, entendeu? E ali tava tipo no 50, na metade. Aí eu perco aí a noção, tá ligado? Agora eu, né? Ó. Estúdio brasileiro, né? Lome Arts. Tá aí, né? Então, possivelmente... Aqui a gente acabou de descobrir, né, mano? O nome de fato aí.
né? Da empresa que fez ele, que é o jogo, né? Cara, o jogo, mano, é muito bom o bagulho, entendeu? Isso aqui, ó. Lome Arts. Caralho, mano. Eu fiquei abismado com a qualidade que eu vi, tá ligado, né? Anunciou nesta terça-feira, 18. Terça-feira, mais de 18 de qual mês, né, mano? É foda, né? Que seu jogo... tá. Aqui, ó. Eu quero saber o mês do jogo, tá ligado, né? Eu tô procurando dentro do site, né, mano? O mês ali que eles escreveram isso aí, né? Bom, depois eu vejo, né? Esquadrão 51 contra os discos voadores, né? Que chegará para jogadores do Play 4, né? No próximo dia 19 de julho. Provavelmente é agora, né, mano, né? Esse ano que passou, o mês que passou agora, né? Este é um jogo 2D shooting and up de naves ambientado na década de 50. Mano, o bagulho é muito bom. Dublado, entendeu? O gráfico do jogo, sabe? Aquele bagulho com a imagem bem tremendo, não tem? Com um monte de falha na imagem, então, todos os efeitos lá da época de gravação, mano, tá aí nesse jogo aí, né? Os jogadores irão viajar com a tenente Kaia e sua equipe, enfrentando alienígenas, discos voadores e batalhas brutais contra chefões quando o futuro está em jogo, né? Disponível para PC, né? Nintendo Switch e PlayStation 4, né? Jogo brasileiro, mano, muito bom, o bagulho é muito bom. Eu não vou ler isso aí não, tá ligado? Você aí vai lá no Adrenaline, você, tá ligado? Então, vai lá no site do Adrenaline, que é pra tu ler isso aí, ó. Eu já li o que eu queria ali, tá ligado? Só aquele pouquinho, entendeu? Ó. Interessante. Eu nem vou procurar o mês ali, porque, né, a gente... Se ali falou julho, né, mano? Então é agora, né? É coisa... Se a gente tá em setembro, né? É coisa do mês passado aí pra trás, né? Mano, o bagulho é bom demais. Eu vou abrir ele, tá, senhores, tá? Eu vou abrir o jogo aqui, ó, quer ver? E eu não sei nem se o jogo vai abrir também, mano. E também tem essa, entende? Mano, agora que eu tô aqui, né, utilizando o OBS, eu comecei a descobrir que tem muito aplicativo, jogo, programa, que não tem compatibilidade com o OBS. O OBS vai rodar o bagulho, só que vai ficar estranho. Tá ligado? Full screen que a tela fica pequena e você não consegue mexer, tá ligado? Entendeu? Eu descobri aqui na pele, né? Tá aí, senhores, ó. Vai abrir aí pra vocês, tá bom? O Esquadrão 51. Mano, o jogo é bom demais. Puta que pariu, tá ligado? Vou jogar só um pouquinho, tá? Eu gosto de fazer isso, né, mano? Eu faço uma gameplay de apresentação, tá ligado, né? E 4 anos depois, né, eu faço outra gameplay. Entendeu, mano? Eu sou assim aqui no meu canal, tá ligado? Até eu fazer outra gameplay, brother, vai demorar... Ih. Ó, o jogo já abriu. Ó, tá aí, ó, tá vendo? Ainda bem que tá, né? Que tá bonitinho aqui no OBS, ainda bem, né? Caralho, mano, eu posso te falar com certeza, o jogo é perfeito. Olha o áudio, tá vendo? A imagem tremendo, né? Você lembra aquilo que eu falei? Tá aí, entendeu? A imagem com um monte de falha, tá ligado? Porra! Eu gosto dessas coisas aí, mano. Esquadrão. E outro, hein? O bagulho é dublado, tá? Observa aí a dublagem. Entendeu? Observa, senhores, a dublagem, a qualidade da dublagem. Aqui, ó, iniciar missão, modo normal, claro, né? Eu quero o modo easy, mas só que não aparece lá, né? Modo normal. Não, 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 não. Aqui, ó. Tomara que apareça a legenda. Só isso que eu peço. Só isso. Entendeu? Eu joguei ele um pouco ontem, tá bom, senhores? Só um pouquinho, entendeu? Eu joguei ele só um pouquinho ontem, tá ligado?
Vamos ver. Presta atenção, mano. Terceiro planeta do Sistema Solar. Com a recente descoberta do nosso mundo por seres extraterrestres, a sociedade terrena passa por diversas mudanças. Chegamos a uma nova era de progresso e modernidade. Daqui em diante, os eventos futuros poderão moldar nossa sociedade para sempre. Muito bom, cara. Muito bom. Olha lá, tá vendo? Espera aí, senhores, que eu quero aumentar o som para vocês aqui, né? Aqui dentro do OBS, ó. Ó, tá aqui, ó. Aumentei um pouco, né? Mano, muito bom, muito bom. Prestou atenção ali, mano? Mano, olha o gráfico do bagulho. É muito real. Ó, eu tô na frente da navinha que eu sei. Tá bom? Eu vou tirar ele daí, ó. Tenente? Marechal, já temos dados do reconhecimento. Me deixe ver. Parece ser uma bandeira. Eles devem estar atrás de recursos e pessoal. Por isso esse trajeto. Obrigado, tenente. Me deixe falar com o major. Major? Aqui é o Camélia. Temos confirmação de naves extraterrestres próximas, indo ao encontro de vocês. Fiquem atentos. Nós podemos ter problemas mais cedo do que esperado. Afirmativo, Marechal. Já temos confirmação visual. Mantenha o curso do Camélia. Vamos resolver isso aqui e nos encontramos depois. Há muitos deles. O que estão fazendo aqui? É uma emboscada. O de sempre. Vamos ter que passar diretamente pela formação. Bravo, Foxtrot. Entrar em formação de ataque! Entendido. Foxtrot, vamos pelas laterais. Atraiam eles para fora da região central da formação. Reportem. Fox 3, entrando em posição. Aí estão eles! Mantenham a posição nos flancos. Não deixem que eles nos... Mano, olha isso, brother. Senhores, eu acho que eu não preciso mexer nem eu aqui não, tá ligado, né? Eu vou deixar ele mesmo, até porque se eu for mexer no OBS, eu vou morrer aí. Caralho, brother, eu tô abismado com a qualidade do bagulho, entende? Entende, mano? Eu tô simplesmente abismado com a qualidade do bagulho. Mesmo sendo preto e branco, mano, a sensação que dá, mano, que não é um videogame, tá ligado, entendeu? Entende, mano? A sensação que dá é que você tá vendo ali algum filme, algum seriado, tá ligado, entendeu? Algum vídeo no YouTube. Entende, mano? E o bagulho é videogame, tá ligado? Oh, muito foda, mano. O efeito, tá ligado? De faísca. Fumaça. Entende? Pena que eu sou um bosta, né? Entende, mano? Como isso aí me deixou, sabe, de pau durecência, tá ligado? Voadores de bloqueio em frente.
Eu vou aumentar a voz pra. Já tá tudo no máximo, né? Eu queria aumentar mais ainda, mano. Mano, e outra, mano, o bagulho te dá uma emoção do caralho tu jogar isso aí, entendeu? Ele dá uma certa emoção, mano. Claro que você tem que gostar do bagulho, né, também, né? Mano, olha isso, mano, olha isso. Esses discos voadores parecem de verdade o bagulho. Apesar que eu também não sei se existe, né, disco voador, tá ligado? Mas pelo menos parece, sabe, aqueles bagulho de baterista, não tem? Aqueles pratos de baterista, parece. Aí tu morre, acontece isso aí, ó. Entende, mano? Não? Senhores, aqui com 20 minutos eu paro, tá bom? Demorou? Tá bom? É só uma gameplay de apresentação, fechou? É uma gameplay bem safada, só de apresentação, tá? Demorou? Percebeu aí, mano? Como o bagulho tem uma qualidade absurda? Entende, mano? E ele tem esses efeitos que lembra o quê? Cuphead, não tem? Entendeu? Bom, pelo menos eu achei do caralho isso. Porra. O terceiro planeta do Sistema Solar. Com a recente descoberta do nosso mundo por seres extraterrestres, a sociedade terrena passa por diversas mudanças. Chegamos a uma nova era de progresso e modernidade. Daqui em diante, os eventos futuros poderão moldar nossa sociedade. Chat. Mantenham a posição nos bancos! Não deixem que eles nos cerquem! Echo, permaneça dando cobertura ao Foxtrot! Entendido! Echo 2, Echo 3, aqui é o líder Echo! Muito cabuloso, muito foda! Porra, mano! Entende? Se marcar, mano, até você que não gosta de jogo assim, você vai sentir alguma coisa, tá ligado? Entendeu? Entendeu? O bagulho, né, mano? Ele tem todo o aspecto ali de coisas de 1950, de fato, né? Entendeu? Tem todos os aspectos disso, mano. Trilha sonora espetacular. Né? A dificuldade dele é progressiva, né? Conforme você vai avançando, vai ficando mais difícil, entende? Então, eu não sou bom, mano, para esse tipo de jogo, eu, Ricardo, entendeu? Esse tipo de jogo eu sou péssimo, tá ligado? Caralho, já vai dar 10 horas da noite, mano. Eu tenho que parar esse vídeo, brother, entendeu? Tenho que parar ele, senhores. Aí eu volto agora, hoje é sexta, né? Se eu não tiver com preguiça, mano, né? Domingo eu vou gravar vídeo, tá bom? Depende aí, mano. Se eu não tiver com preguiça, tá bom? Se eu não tiver com preguiça, eu volto no domingo. Tudo bem, senhores? Sair, né? É só uma gameplay de apresentação, tá bom? Só aquele tapinha de leve, né? Então, o jogo é recente, percebeu, mano? Percebeu?
Tá, ó, eu vou parar esse vídeo e só que eu vou gravar outro, tá bom? Mas é que assim, ó, quando eu faço o gameplay de apresentação, mano, o vídeo tem que bater 20 minutos no máximo, tá? No próximo vídeo eu explico coisas, tá? Então daqui a pouco eu volto, tá bom? Daqui a pouco, tá? Eu vou trocar ideia sobre esse jogo aí e outras coisas aí, tá bom? Pera aí.